No nosso programa de hoje, estamos recebendo o Claudevan Moreira da Silva. O Claudevan, goleiro de futebol, que atuou em várias equipes do futebol cearense e também em outros estados. Claudevan iniciou sua carreira no ano de 1997, defendendo a equipe do Esporte Clube Limoeiro aos 17 anos de idade. Claudevan, seja bem-vindo à TV Atitude, é um prazer recebê-lo aqui dentro do nosso programa. É, o prazer é meu, Rafael, e espero a gente bater esse papo maravilhoso aí para contar um pouco da nossa história, da nossa trajetória aí no futebol. Claudevan, a princípio você é natural da cidade de Morada Nova. Começou a sua carreira jogando pelo time do Esporte Clube Limoeiro. O que foi mais difícil no seu início de carreira? É, no meu início de carreira, o mais difícil foi a gente fazer a transição, né? Essa viagem que a gente tinha de Morada Nova a Limoeiro. Na época a gente veio para fazer essa avaliação no Limoeiro e eu ia, né, toda tarde fazer essa peneirada, e quando eu passei a gente ficou um período de testes ainda, mas a situação financeira era muito difícil e ficava ruim a gente pagar essas passagens, mas logo isso foi resolvido, né, com a questão dessa transição para a gente fazer essas viagens e posteriormente a questão do trabalho ela foi bem encaminhada, a gente me adaptei muito rápido, a dificuldade mesmo só foi financeira nesse início. Apesar de ter começado a carreira ainda adolescente, ainda jovem, Claudevan, como é que você definiu esse início da sua carreira e por quanto tempo você esteve defendendo a equipe do Limoeiro? É, para mim foi uma satisfação muito grande. Eu tinha um sonho muito grande em ser jogador profissional. E quando surgiu essa avaliação no Esporte Limoeiro, eu fiz de tudo para tentar ir lá para mostrar que eu era capaz. Eu tinha esse sonho de ser profissional. E uma oportunidade surgiu, e eu peguei essa oportunidade. Então, a partir daí, que eu fiz, né, essa avaliação, a gente ficou 97, 98, e eu voltei em 2002 ao Limoeiro. Eu fiquei apenas 3 anos, né, no Esporte Clube Limoeiro, porque logo me destaquei e saí muito rápido lá do Limoeiro, saí muito cedo, né, não passei tanto tempo como eu fiquei em outras equipes, como Potiguar e Casa, que eu demorei mais tempo. Você esteve também, ainda no início da sua carreira, defendendo as categorias de base do time do Fortaleza Esporte Clube. Como é que foi defender a categoria Sub-23 do Fortaleza? Em 2000 surgiu um campeonato Sub-23, né? Não era um Sub-20 como a gente tem normal hoje, era Sub-23, um nível muito alto, né? Porque jogador de 23 anos já está jogando na equipe profissional, e surgiu um convite, né, para a gente participar, a intermédio do presidente do Limoeiro, de Assis Gugel, perguntando se eu queria jogar o Sub-23 pelo Fortaleza. Eu fui, a gente passou esse período lá. Não foi um período onde nós fizemos uma boa campanha, né? Talvez até tenha atrapalhado um pouco nas minhas pretensões de agregar o profissional, devido ao fato de a gente apenas os 3 ou 4 jogadores da idade, né, de 20 a 23 anos, tá compondo esse grupo. Nós teríamos a base do Sub-17. E quando você tem jogadores Sub-17 para jogar contra o Sub-23, a diferença fica muito grande. Então, a gente não conseguiu, né, chegar ao êxito na competição. E a partir daí foi só esse período mesmo de 5 meses que eu fiquei lá no Fortaleza, retornando novamente ao Limoeiro. Chegou a defender a equipe profissional do time do Fortaleza, a equipe principal? Não, nunca cheguei não, a defender a equipe. Nenhuma oportunidade, apenas o Sub-23. Claudevan, você foi campeão pelo time do Potiguar de Mossoró. Campeão do Campeonato Potiguar pelo time do Potiguar de Mossoró. Como é que foi essa experiência de, em 2004, ainda jovem, 24 anos, ter o seu primeiro título? Para mim foi a maior alegria, né, que eu tive no futebol. Para mim foi uma coisa assim, surreal, meu primeiro título. Eu descobri ali o prazer de você ser campeão, o prazer de você chegar na frente, o prazer de você ser o primeiro. É muito satisfatório isso aí, não só no futebol, mas na vida da gente. Eu trouxe isso para minha vida e sempre batalho para chegar em primeiro em tudo que eu faço. E nessa época aqui no Potiguar, em 2004, a equipe estava há 30 anos sem conquistar nenhuma competição e nunca tinha sido campeão estadual. E naquela ocasião a gente foi campeão e foi a maior festa do esporte que já aconteceu, né, em Mossoró até então. E para mim, particularmente, foi a maior alegria que eu senti no futebol durante toda a minha carreira. Inclusive, nesse período que você esteve no futebol Potiguar, a torcida do time do Potiguar tinha você como um dos ídolos daquela equipe. Isso foi um marco na sua carreira de goleiro durante esse período? O Potiguar, ele foi quem abriu as portas para mim, literalmente, no profissional, né? O Limoeiro me deu aquela oportunidade na base, eu cheguei no profissional,
disputei uma competição interestadual, onde o Potiguar fazia parte, e me destaquei nessa competição, o Potiguar logo me levou. E lá eu fiquei 7 anos, lá eu fiz uma história, lá eu não joguei em outra equipe, aliás, em Mossoró que temos o Potiguar e o Baraúna, eu não cheguei a jogar no rival, né, porque tanto a identificação, a minha identidade era muito grande com o Potiguar, que eu não cheguei a ir para o rival, recebi várias propostas, mas não fui, e joguei apenas no Açu, né, no Rio Grande do Norte. Então a minha identidade com essa equipe, com o Potiguar, é muito grande, a felicidade que eu tenho de eles terem dado essa oportunidade, é tanto que quando eu saí de lá eu tive que me adaptar a outro clube, né, que eu, quando eu saí de lá eu fui diretamente para o Parnaíba, isso foi em 2006, mas voltando depois em 2007 para o Potiguar novamente. Então a gente, eu tenho muita gratidão, né, o que o Potiguar fez por mim, e muito feliz pela minha passagem por lá, e eu creio que o torcedor também é muito feliz com as conquistas que a gente teve pela equipe do Potiguar. Você falou no Parnaíba, e é uma cidade onde você também tem o respeito da torcida, tem o respeito de todos os habitantes daquela cidade, no estado do Piauí, cidade em que você também foi campeão estadual. Isso, em 2006, né, eu fui pro Parnaíba, uma surpresa para mim na época, a gente tem um Piauí, né, para a gente que mora aqui no Ceará, tem um Piauí como uma cidade muito quente, né, tanto que as brincadeiras são muito grandes com o Piauí. E eu fui para Parnaíba, eu já fui preparado para pegar esse sol, né, para pegar essa quentura. Me surpreendi, cheguei numa cidade praiana, uma cidade boa, acolhedora, muito bom, um vento muito forte no campo de treinamento. Então foi a primeira surpresa boa que eu tive na minha chegada a Parnaíba. E a segunda foi justamente com o Oliveira Canindé, quando ele chegou no Parnaíba, que ele conseguiu colocar a nossa equipe nos eixos, né, que a gente não estava vindo muito bem na competição. O Oliveira Canindé, hoje, que está no Floresta, chegou naquele momento, conseguiu organizar a nossa equipe, e a partir daí a gente sagrou-se campeão, né, tirando o River na semifinal e sendo campeão contra outra equipe do interior, que é tão outra novidade também, que é o Barras, do Piauí. Vencemos o Barras em 2 partidas. E sagramos campeão em 2006 também, uma festa muito grande, né? Mais uma vez, campeão estadual. Você teve um título em 2004, um intervalo de 1 ano, 2006 você foi novamente campeão, e aí começou a sequência dos vices, 2007, 2008, pelo time do Icasa. Conte a sua experiência no time do Icasa, que foi uma das equipes em que você mais atuou aqui no futebol cearense. A equipe do Icasa, para mim, foi se eu tive a maior alegria do futebol no Potiguar, eu tive, né, os melhores momentos da minha carreira no Icasa. Né? Foram os meus melhores momentos, onde cheguei ao meu auge. A gente fez campanhas boas. Né? Na minha chegada, logo lá, eu tive muita dificuldade, né, na transição. Muitas equipes, né, para me contratar, eu tive um probleminha, né, com a questão da negociação com o Asa de Arapiraca. Mas a gente conseguiu se adaptar logo, né? Chegamos, goleiros muito bons, goleiros vindo de São Paulo, goleiros vindo do Ipatinga. E eu, como sempre, trabalhei em casa, já cheguei na frente e consegui logo essa vaga de titular, em 2007. E a partir daí, a gente fez um campeonato maravilhoso, uma equipe muito boa. Eu costumo dizer, Rafael, que eu não tenho 3 vice-campeonatos cearense, eu tenho 3 campeonatos cearense. Porque para você vencer as 2 equipes grandes do Ceará e se sagrar campeão é muito difícil. E nesse percurso que a gente foi vice-campeão, a gente sempre deixou uma para trás. Perdi 2 títulos para o Fortaleza e perdi 1 título para o Ceará, mas um grande ficou no caminho. Então a minha trajetória no Icasa, ela foi muito boa para mim, para o meu reconhecimento, tanto estadual como nacional. E eu devo muito ao Icasa pelo que fez por mim, né, pelas portas que abriu para mim no futebol, e hoje o reconhecimento que eu tenho, muito grande, muita parte dele é devido ao Icasa. Além do time do Icasa, teve também Potiguar de Mossoró, Guarani de Juazeiro, foi vice-campeão da Série C pelo time do Nova Russos em 2012, e em 2014 vice-campeão da Série C também pelo time do Itapajé. Agora, falando em Itapajé, Claudevan, já chegando na reta final desse nosso bate-papo, por que escolher a cidade de Itapajé como a sua residência hoje? No ano que eu vim para cá, em 2000, né, a gente veio em 2000 para disputar o Campeonato Cearense de 2001, e foi o ano que eu conheci a minha atual esposa, né, a Graciele, e eu não fiquei apenas 1 mês aqui. A gente foi para o Potiguar, recebi uma proposta melhor, e a partir de 2004, né, ela começou a viajar comigo, né, já morar comigo, e quando eu tive que encerrar a carreira, que já foi, né, em 2014, aqui no Itapajé,
eu tive que fazer uma escolha de onde morar. Tinha Juazeiro, tinha Mossoró, eu tinha Parnaíba também, cidades que eu tinha assim, muitas amizades, mas o fato de eu casado com ela, a família dela ser aqui, pesou muito para a gente vir para cá. E hoje eu estou muito feliz, né? Morando em Itapajé, uma cidade de clima maravilhoso, uma cidade boa de se morar, de pessoas acolhedoras. Fiz minha família aqui, hoje tenho duas filhas lindas e tenho uma minha empresa também que funciona aqui. A minha raiz é aqui, meus amigos são aqui. Então hoje eu estou muito feliz pela escolha que eu fiz. Eu acho que eu fiz a escolha certa em vir morar em Itapajé. Queremos agradecer pela presença aqui no nosso programa, Claudevan, e dizer que sempre teve a atitude de estar de portas abertas para recebê-lo. Eu fico muito feliz, né, de contar um pouquinho aí da minha história para as pessoas conhecer mais um pouquinho do Claudevan Moreira. E agradeço a você pelo convite e sempre que precisar a gente está à disposição aí para cooperar de que forma for, né, para contar um pouco mais da nossa trajetória no futebol. Eu fico muito feliz, né, e espero que logo logo a gente esteja batendo esse papo novamente. No nosso programa de hoje nós ouvimos Claudevan Moreira, ex-jogador de futebol profissional, hoje empresário aqui na cidade de Itapajé. Um abraço a você que esteve nos acompanhando e até a próxima oportunidade. Tchau! Curta nossos vídeos, se inscreva em nossa página no YouTube e não esqueça de ativar o sininho de notificação.